só pra você. Com todo meu amor, desejo agora e sempre. Do fundo do meu peito é grande a emoção cantar essa canção. Oi, meu nome é Marcos Vinícius. Eu estou passando aqui para desejar um feliz Dia das Mães, e especialmente a minha, Andréia. Oi, meu nome é Júlia, eu jogo no Centro Olímpico. Queria desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães dos atletas, principalmente para mim, Rádio Morada FM. Estou aqui para desejar feliz Dia das Mães para todas as mães, principalmente para minha mãe. Te amo. Queria estar passando aqui para desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães do mundo, em especial para minha rainha. Você, mãe, te amo. Cantinho do saber, você me ensinava. E aí, galera, tô passando aqui pra desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães do mundo, especialmente para minha mãe. Que Deus abençoe todas as mães. Valeu, falou. Minha vida me deu a direção. Estou passando aqui para desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães, especialmente para minha mãe. Mãe, te amo muito, agradeço tudo que você fez por mim e um feliz Dia das Mães. Mãe, te amo. Me deu a direção. No cantinho do saber. Oi, mãe, tudo bem? Queria vir aqui para te agradecer por tudo que você me fez. Obrigado por tudo mesmo. Te amo, você é a melhor mãe do mundo. Também queria te agradecer. Feliz Dia das Mães, que Deus te abençoe muito. Hoje é seu dia.